Na altura de comprar um telefone, há cinco pilares fundamentais que devemos ter em atenção: a câmara, o ecrã, o som, o desempenho e a bateria. Claro que depois também podemos ver a qualidade de construção e os extras, mas dos cinco principais, e mesmo destes dois, o Redmi 4 é de gama alta em muitos deles e de gama média nos outros. E por 150€, esta é talvez a melhor opção do mercado atualmente. E hoje vou dizer-vos porquê. Olá, eu sou o Tiago e depois de vermos o unboxing deste Redmi 4, eis que chegou a altura de fazer a análise. E na altura houve muitos de vocês que me fizeram perguntas nos comentários e vou tentar falar destes aspectos hoje. E também no vídeo da análise do Redmi Pro, tentámos um formato assim um bocadinho diferente, mais em estilo de conversa, e hoje queria também fazer isso porque o vosso feedback foi muito positivo, vocês gostaram, mas com a condição de eu falar mais devagar. Então hoje vou fazer isso. E também posso entusiasmar-me algumas vezes porque este telefone é mesmo muito bom e posso saltar de um tema para o outro, mas vou tentar abordar todos porque tenho isso estruturado mais ou menos na minha cabeça. Mas pronto, então sem mais demoras, vamos lá. Ora, começando pelo exterior, este Redmi 4 tem 5 polegadas, que é o formato mais normal para conseguirmos usar com uma mão e que também cabe no bolso com muita facilidade. E o design é muito elegante, é metálico em toda a sua estrutura, é muito agradável de segurar na mão, os botões de lado também estão bem localizados, é fácil de chegar lá com os dedos, pelo menos com a utilização que eu costumo dar, é fácil de chegar lá. Tem também em cima a ligação de áudio, que agora é necessário dizer isto porque já vai deixar de ser o normal. Tem também o emissor de infravermelhos, que é para controlar a televisão, se for esse o caso e se quisermos, podemos fazer isso, dá jeito. Microfone em cima e em baixo. Aqui em baixo tem um altifalante e um outro microfone, portanto, o altifalante, o som vem apenas de um lado e é de baixo. O ideal seria, vocês já sabem, à frente e de preferência 2, para criar um ambiente mais envolvente, mas bom, pelo preço não se pode pedir muito mais. Depois tem deste lado a entrada para os cartões de rede, já que é um telefone dual SIM, ou seja, dá para dois cartões diferentes com dois números diferentes a funcionar em simultâneo. E tem ainda dá para cartão de memória, ou seja, se eu não quiser os dois cartões de rede, posso substituir um por um cartão de memória para expandir os 32 GB de armazenamento. Já agora dizer que este Redmi 4 tem duas versões, eu hoje vou começar pelo Prime, que é o modelo mais caro, não muito mais caro, mas é o melhor que eles têm, e depois no final vou dizer o que é que muda. Não muda muita coisa, mas então pronto, vou apresentar este e para não confundir, no final falo do outro. Depois atrás tem um leitor de impressões digitais, funcionou muito bem, obviamente não foi tão rápido e tão preciso quanto o Huawei 9. Eu acho que nesse aspecto a Huawei, pelo menos da minha experiência pessoal, tem sido dos melhores telefones, mesmo os Xiaomi mais caros não funcionam assim tão bem. Se bem que isto não é uma crítica assim tão grave que eu digo, olha, isto não funciona bem, não comprem. Não, funciona bem, simplesmente não é tão bom quanto aquilo que eu estou habituado a usar. Mas serve perfeitamente para desbloquear o telefone e é muito prático. Principalmente devido à localização, que perguntaram-me qual é que era a sensação deste telefone na mão. Eu pessoalmente recomendo sempre que usem capa, embora sem capa seja perfeitamente fácil de agarrar, e a localização aqui atrás do sensor é muito boa, porque conseguimos segurar e chegar lá rapidamente. Outra questão que me colocaram no unboxing foi do rádio. O rádio funciona bem, pessoalmente não uso muito, confesso, mas pronto, para quem estava curioso, então sim, tem rádio e funciona bem com fones. Normalmente é sempre com fones que se recomenda que se usem por causa do sinal da antena. Passando a um outro aspecto muito bom, é o ecrã. Neste caso tem a resolução Full HD, as cores são muito agradáveis, vê-se muito bem no exterior, e neste aspecto não tenho muito mais a dizer, além de que gostei muito e recomendo mesmo, e pelo preço não podia pedir melhor. À frente a câmara é de 5 megapixels, não é nenhuma referência, mas funcionou perfeitamente. Atrás é que fiquei surpreendido pela positiva, e isto mais uma vez tendo em conta o preço. Por curiosidade, e não sei se me esqueci, à frente são 5 megapixels e atrás são 13. Filma em Full HD, não tem estabilizador óptico, ou seja, os vídeos podem ficar um bocado tremidos, mas bom, não posso criticar mais porque acho que cumpre tudo aquilo que é suposto dentro desta gama. E com isto passamos ao interior. Corre o Android 6 Marshmallow, não é o mais recente, no entanto, acredito que vá ser atualizado para o 7 Nougat nos próximos meses. A Xiaomi tem apostado nisso, tem atualizado vários telefones e acho que será agora uma questão de tempo até lançarem a primeira atualização do Nougat e vão estes modelos todos mais recentes, inclusive este Redmi 4, que foi lançado agora no final do ano, há cerca de um mês. Por cima do Android corre a máscara da Xiaomi, que adiciona algumas funcionalidades interessantes, como por exemplo aqui na barra de notificações em cima tem diretamente a temperatura do sítio onde estamos e também dá para personalizar os atalhos, que acho que é um pormenor interessante. E em termos de desempenho não há muito a dizer, serve perfeitamente para o dia a dia, corre qualquer aplicação, é rápido. Obviamente que não vai dar para os jogos mais exigentes com aquele nível de detalhe gráfico de, por exemplo, um Samsung Galaxy S7, mas também
Tendo em conta o preço, é isso que temos de estar a ver aqui, é que para conseguir esse desempenho super rápido temos de estar a pagar muito mais. E não sei se esse incremento será assim tão notável ou pelo menos se valerá a pena para vocês, para o vosso tipo de utilização, porque mesmo para jogar ele serve. E mais importante que isso, é a bateria, que neste caso é massiva, não tem outra palavra. Eu comecei a utilizá-lo na quinta-feira, só fiquei sem bateria no domingo, ao todo deu para mais de 9 horas de ecrã, o Wi-Fi sempre ligado, dados móveis, Bluetooth, foi mesmo impressionante. O telefone durou mesmo muito tempo, eu nunca mais, estava a ver que eu nunca mais perdi a bateria, foi mesmo impressionante, não tenho aqui muito mais a dizer, é o melhor, se não é o melhor, é dos melhores que eu já testei. Estou em dúvida com o Moto G de 2015, mas mesmo assim este Redmi 4 é fantástico. Eu não pensei, não estava à espera que um telefone deste tamanho, com um ecrã de apenas 5 polegadas, conseguisse ter uma autonomia tão boa. De facto, a bateria é grande, o processador é eficiente, a máscara da Xiaomi também está a conseguir tirar bom partido do Android, e tudo isso junto dá-nos uma autonomia fantástica. E para resumir, antes de passar aos defeitos, isto basicamente é um telefone de gama média que normalmente nós encontramos com 5 polegadas e meia, como é o caso do Redmi Note 4, do Note 3, do Note 3 Pro ou o Redmi Pro até, que vimos aqui há uns dias, mas este tem tudo isso, mas numa carcaça mais pequena, de apenas 5 polegadas, para quem procura um ecrã mais pequeno, sem descurar absolutamente nada, nem o desempenho, que é muito semelhante ao Redmi Pro, a câmera também é muito idêntica, a bateria até é melhor. Portanto, em todos os aspectos, é um excelente telefone e é um preço ainda mais reduzido, que é a melhor parte. Mas bom, como vos disse, nada é perfeito e este telefone também não é. Tem aqui uma pequena desvantagem e vou-vos dizer qual é. Neste caso, não traz a loja da Google de origem e esse é um problema que se resolve em apenas 3 minutos. Basta seguir o link na descrição, instala-se a loja, fica instalada uma vez para sempre, nunca mais tem esse problema, conseguem aceder a todas as aplicações de um telefone Android normal, até essa altura não conseguiam. Olá, Eulálio. Oi, Tiago. Tudo bem? É sempre giro quando chega alguém a casa. E o outro defeito, que é capaz de ser o maior, é que não tem a língua portuguesa. Tem apenas chinês e inglês. Pronto, para mim o inglês serve, para alguns de vocês também, mas para aqueles que não tiverem tão à vontade ou que simplesmente quiserem um telefone em português, porque é legítimo, então se calhar não é a melhor opção. Pelo menos por agora. Eu confesso que já vi que, e já vi a notícia que ia ter mais línguas, mas por agora não tem e eu tenho que falar do agora. Se mais à frente tiver, vão confirmando isso, e se tiver então aí sim fica um telefone ainda melhor pelo preço. Mas pronto, por agora é este o caso que temos. Loja da Google, que dá para instalar e resolve o problema, e língua que só tem inglês. Ou chinês, se tiverem honyaha, à vontade. E então os 5 pilares que fazem deste um telefone de gama média alta. Média alta porque, é verdade, pelo preço não pode ser muito mais do que gama média, mas em termos de características e comparando com um de gama alta, a verdade é que ele está muito parecido. Por exemplo, o som em baixo é uma coisa que muitos têm, infelizmente. Um ecrã de alta definição Full HD, por exemplo o Huawei P9, é um telefone topo de gama e tem apenas Full HD. A câmera, ok, não é melhor. O desempenho, também não, dois aspectos. Mas depois tem a bateria, que é melhor que praticamente todos. Portanto, destes 5 aspectos, 3 estão a par de um telefone de gama alta e outros 2 que estão ali no limiar da gama média. Portanto, por 150€ é fantástico. E já agora relembro que falámos do Huawei 9 há uns tempos, que custava 400€, e eu disse-vos na altura que tinha características, aliás, são muito parecidas, se não iguais a este, em quase todos os aspectos, mas tinha aquele design premium de metal e elegante, que é o que muitas pessoas procuram quando compram um telefone assim mais caro. Este Redmi custa menos de metade do preço desse Huawei e consegue tudo isso com as mesmas características, portanto, fantástico. Pois, como vos disse, existe um modelo que é menos potente, custa menos de 30€, e quais são as diferenças? Tem um processador de gama baixa, e enquanto este é de gama média, tem um ecrã de apenas alta definição, tem metade do espaço de armazenamento, 16GB em vez de 32, e tem apenas 2GB de RAM em vez de 3. Se me perguntarem, Tiago, vale a pena pagar mais 30€ para ter este modelo, o Prime? Sim, vale a pena. Exceto se forem ter uma utilização muito, muito simples do telefone, É mesmo isso, foi para ter uma utilização simples, então poupem os 30€. Mas se querem ter um telefone que dure vários anos, então 30€ não é assim uma grande diferença e vão ter um telefone que é bastante melhor. Mais uma vez, vou deixar os links na descrição para o site da Honor Buy, a quem deixo o meu agradecimento por ter possibilitado a realização deste vídeo, e lá vão poder ver todas as características e as versões e os preços e as cores, e já sabem que podem usar o código promocional Tiago Ramos para terem um desconto em qualquer compra. E pronto, já falei demais.
Gostei muito deste telefone, como já perceberam, acho que pelo preço é muito difícil. Se alguém falhou a Black Friday e não conseguiu arranjar uma promoção, não se preocupe, porque eu vi telefones que eram mais caros do que este, mesmo já com o desconto aplicado, e continuavam a ser piores. Portanto, não tenho muito a dizer. Há apenas a questão das compras online. Se mandarem vir do Honor Buy, encomendem com a opção a partir da Europa. Eu sei que os portos são um bocadinho mais caros, mas assim evitam que pare na alfândega e não tenham problemas de preços extra, etc. Então, esse é o meu conselho. Também há o tal vídeo das compras online, com os cuidados a ter, mas o Honor Buy até agora é uma loja que não me deu qualquer problema e tem preços muito bons. Os links vão estar abaixo, como já vos disse, e pronto, não há muito mais a dizer, pelo preço é fantástico, eu recomendo mesmo este telefone. Gostava também de saber qual é a vossa opinião, de qual foi a característica que mais vos chamou a atenção e neste telefone, por este preço, e se gostam de telefones deste tamanho ou se preferem maiores. E pronto, digam-me também se gostam deste tipo de vídeos, querem que eu continue a fazer análises deste estilo, assim, de conversa, ou se há algum aspecto que gostassem que eu melhorasse aqui nestes vídeos, ou se preferem que eu volte ao modelo anterior. Digam isso tudo nos comentários, eu vou estar a ler e a responder a todos, já sabem. E pronto, por hoje é tudo. Não se esqueçam de subscrever, brevemente vamos analisar o Mi Mix, já tenho andado aqui a brincar com ele e é mesmo um telefone muito, muito bom, não tem bordas, é o tal super, super bonito, como já vimos aqui no unboxing. E pronto, não vou estragar mais a história. Subscrevam para não perderem o vídeo assim que ficar disponível. E por hoje é tudo. Obrigado e até ao próximo vídeo.